Merda, Confia na minha bugou esse placa. jogo. Aperta um pause aí, cara. Enemy UAV overhead. Não adianta, cara. Dá um reflexo que eu não consigo ver nada. Então faz o seguinte, já pegasse teu loadout. Tu joga na água, tu revive e depois isso, cai é, e vai dentro do loadout. Acho que não vai adiantar, cara. Ah,